E fala, molecada, Geração Gamer chegando com mais um episódio do Getúlio Ramos, o nosso querido Gera, o nosso goleiraço que já fez história no futebol europeu, voltou aqui pro Brasil pra buscar a Libertadores e, né, Gera, conseguiu, né, pai? Só não deu certo ali no Mundial, mas lembrando que já temos o Mundial quando jogávamos pelo Milan. Agora devemos definir o nosso futuro, chegou a hora de ir pra Europa de volta. Ou será que vamos pro time do coração que o Gera, mano, avisou lá no episódio 50, episódio 40, há muito tempo. Ele disse e assumiu que era cruzeirense. Ele torce pra raposa e bora ver o que a gente vai decidir aí da vida. Conferindo a classificação da última temporada aí do Campeonato Brasileiro, o Cruzeiro perdeu o último jogo e quase ficou de fora de uma Libertadores. Porém, ele vai jogar a pré-Libertadores. Ai, mano, será que vai dar bom? Será que vai dar ruim? Vai ter oferta celeste ou não? Estamos indo então para a próxima temporada. Agora aqui ele vai completar aí os 30 anos de idade. E olha só aí, o moleque tá com 89. Moleque não, né, mano? O veterano Gera. Começou sua carreira no Brusque, 66 jogos, no Corinthians, 91, Grêmio, 117. Aí foi pra Europa, no Milan, 122 jogos, um gol marcado, assim como no Grêmio. E no Real Madrid, 126 gols, não, teve, mais jogos, 126. E no Manchester United, 55, passou pelo Borussia, já começando a diminuir o overall, 43. E no Flamengo, 25 jogos, a gente veio aqui só pra buscar Libertadores, seleção brasileira, 119 partidas. Times que estão subindo e times que estão caindo, é isso mesmo, o São Paulo foi rebaixado para a próxima divisão Série B em 2032. Como sempre, manos, vamos aguardar aí o fim dessa primeira janela que vai ter agora, rapidinho ela vai acabar. Antes da Copa do Brasil a gente tem que decidir, essa que é a verdade. Aí vamos ver, né, cara? Por enquanto tem o torneio da Florida Cup, que a gente nunca venceu. A gente só venceu aquele da Europa, que ainda não tivemos esse sucesso. E vamos aguardar negociações. Será que vai chegar uma oferta boa? Se não chegar, a gente vai ter que pedir emprego em algum time. É o Cruzeiro ou o futebol europeu? Já já a gente confere. Bora começar essa Florida Cup, então. E tentar, mano, ganhar o último título aí com a camisa do Flamengo. Então bora que bora, se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, se curtiu o conteúdo, já se inscreva aí, fortalece a massa, ativa o sininho das notificações e para todo mundo que tá curtindo Gera desde o início, da metade ou tá chegando agora, ainda tem muita coisa maneira para acontecer, já estoura o botão do like aí, vai, vai, vai que vai, mano, o primeiro jogo é contra os chilenos da Universidade Católica e depois vamos conhecer os outros dois adversários em busca de mais um caneco na carreira e um caneco inédito. Vem aí o time chileno chegando pela primeira vez. Batida e espalma, Getúlio. Defesaça do Gera. O lance era perigosíssimo. E saca só, o cara pegou ela de direita. Mandou com sangue nos olhos. O nosso goleiro, próximo dos 30 anos, está completando nessa temporada. Ele mostra que ainda tem muita elasticidade. E tem escanteio, hein? Vamos ficar ligado, Gera. Vamos lá, fazer a melhor temporada da vida com 30 anos. Lançamento, vamos lá, Gera, vamos lá. Chega rasgando em cima do camisa 9. Ele evitou o gol e quase acertou ali, marcando um pênalti. E a partida tá acabando, vamos lá, quase 45. Cruzamento! É gol da Universidade do Chile. Ao Ed, camisa 22. Ah, mano, que banho de água fria. Saltamos ali, quase, quase o Gera toca nela. Mas, cara, ele antecipou o René. Era o René ali, o 36 é o René. Ficou comendo mosca. E a bola passou aí também pelo Gustavo Henrique. Sobrou, bateu ali, quase, quase. Vamos então, hein? Agora o adversário é o Peñarol do Uruguai. Flamengo versus Peñarol. A gente ainda tá no jogo, é só vencer esse. E se empatar, ainda tem chances, cara. E o outro adversário é o Tolima. Vai fintando, vai passando por todo mundo. Ah, pelo amor de Deus, cara.
1-0 pro Peñarol, camisa 20, Melgarejo. Abriu o placar, mal começou a partida. E saca só, veio penteando ela, trazendo, passou e bateu lá no canto. É, eu acho que dava pra ter pego essa. Tem ali o toque, o Musto vai tentar o giro, bateu! Boa, Gera! Boa, meu goleiro! Melgarejo cruzou, o cara ali é o Xisco, cabeceou no meio para a defesa fácil do Gera. Cepelini dominou, passou fácil ali, voltou Gera, nossa, mano, ai, que azar, cara. O cara foi para fazer o gol ali, dominou, Rodrigo Caio tomou, recuou pro Gera na hora de dominar já, mano. Ele tomou e fez 2-0. É, temporada, pré-temporada tardida. Vamos ver qual é, vai acabar o jogo. Aí mandou pra frente, ainda tem jogo. Não tem, não, mano. Vai deixar outra. Pelo amor de Deus, tá ruim demais. Fim de papo, 2-0. Uma falha feia do Gera. E o primeiro gol também dava pra gente ter defendido. E agora já era. A gente vai jogar contra o Tolima. O time já tá eliminado, então bora pular essa. Flamengo pelo menos venceu para não ficar em último, ficou do mesmo jeito. Peñarol ali ficou em segundo, o Deportivo Tolima foi o campeão. Até agora não chegou oferta, vamos ver agora a primeira fase aí contra o Furacão. É detalhe que o Flamengo foi eliminado na primeira fase, só pode, porque normalmente time de Série A começa já na segunda fase da Copa do Brasil. Vamos jogar então essa primeira fase da Copa do Brasil e é o seguinte, cara, a gente vai aguardar, jogar ela e esperar pra ver se vai pintar alguma outra oferta. Até agora não tem nenhuma, né, pra ser sincero. E se vier a oferta do futebol brasileiro, a gente vai pro Cruzeiro, a gente pede pra ir pro Cruzeiro, independente do time que pedir, já que o Cruzeiro é o time que o gera... É, torcedor, né? E quer jogar por lá. Porém, mano, se não pintar oferta, a gente vai tentar voltar pro futebol europeu e não encerrar a carreira lá. A gente vai encerrar no Cruzeiro, podem ficar tranquilo. Mas se não pintar, cara, a gente vai pro futebol europeu e tentar, de repente, voltar ao auge, já que ele não tá jogando nada, pra ser sincero, nesse começo de temporada. E no final também oscilou lá no Mundial de Clubes. A gente vai ver que, de repente, o Gera pode ter mais alguns anos aí de carreira antes de voltar para o futebol brasileiro de novo e encerrar a carreira. Tem muita coisa, velho. Tem muita coisa. Essa série está prometendo e eu acho que seria top se a gente jogasse mais alguns anos. Flamengo começou bem aí, finalmente, né? Atacando. Everton Ribeiro deu o passe, pediu à frente. Ele perdeu esse gol. Ele perdeu, não desviou no Santos. E ele dominou, ele caiu, pediu pênalti, o juizão deu, foi falta, já cobrada, vai chegando, bateu direto, Getúlio Ramos defende. Aí o toque pro Bilu, tabelou, passou à direita. Juizão tá marcando uma falta ali muito promissora pro Flamengo em cima do Pedro. É o Pedroca que bate ou quem? Vamos ver mais de perto. Vamos lá, quem sabe o nosso gol. Caprichou, Diego. Em cima da barreira. Ele não é o Andreas Pereira. Vai acabar a partida, vamos ver, hein? Ainda tem tempo, ainda tem tempo. O Getúlio tá chegando ali, pediu essa. Vai, deixa, deixou. Ele limpou primeiro, ele tentou o passe. Não é falta, segue o lance. Tá com o Fla, agora sim foi falta. E ele não deu, mano. Termina aí o jogo 0-0. Bora jogar na Arena da Baixada ou quem sabe vai pintar uma oferta. Expectativa de oferta, hein, mano? Quem sabe agora. Tá quase fechando, fechou, foi o jogo. Seguinte, molecada, sendo sincerão com vocês, eu pedi agora uma transferência aí para o time do Cruzeiro, só que deu um problema danado. Eu já resetei aqui o save várias vezes, tanto é que o nosso adversário era o Furacão, agora tá ali, ó, mano, o Bahia na Copa do Brasil. O jogo tá simplesmente travando depois do primeiro jogo da Copa do Brasil, porque acabou de ter uma atualização do PES 2021 aqui no momento que eu tava gravando, e até os caras
do patch resolverem isso, vai demorar um pouquinho. Então, olha só, tem oferta pro Cruzeiro, mas eu aceitei já, eu comecei a jogar, mas aí, mano, quando chega nesse primeiro jogo aqui com o Bahia, o jogo fecha. Aí, quando é o Cruzeiro, é o primeiro jogo do Cruzeiro também. Não tem como sair e o jogo simplesmente tá travado. Então, de repente, isso é uma deixa pra gente voltar pro futebol europeu. Galera que torce pro Cruzeiro pode ficar muito tranquilo, mano. Tranquilaço, porque a gente só vai terminar a carreira lá no Cruzeiro de qualquer maneira. Independente do time que a gente vai agora. E olha só, o meu dirigente tá dizendo que o Newcastle ficou bilionário aqui na nossa série só em 2032, que é o ano que estamos. Então, bora pra lá. Só que vocês já viram, né? Estamos aí na segunda divisão inglesa. Será que esse aí é o início do Gera se destacar mais ainda, mano? Conseguir levar um time pra Série A da Premier League? Levar pra Premier League? Eu não sei, cara. Eu tô torcendo pra que dê bom. Ele tá indo pra lá porque o salário, olha só, 84 milhões e meio. O do Cruzeiro era 60 e poucos, cara. Mas vamos lá então, Newcastle, Cruzeirão cabuloso, aguarde o Gera, o torcedor fanático do Cruzeiro. Ele vai voltar ainda pra encerrar a carreira no futebol brasileiro no Cruzeiro. Agora vamos pro Newcastle e esperamos que o jogo não trave. Já começamos na FA Cup, cara, uma competição que a gente pode conquistar o título, já que não estamos na Série A, estamos na segunda divisão inglesa. Tá aí o Gera chegando ao Newcastle, ou Newcastle, como alguns falam. E vamos ver, né, velho? A gente vai tentar chegar nesse time milionário pra reerguer eles novamente, levar pra Série A e, quem sabe, jogar uma Champions. Já pensou? Vamos que vamos, cara. Será que essa carreira do Gera ainda tá longe de acabar? Só depende de vocês. Deixa aí nos comentários o que estão achando. E me desculpem, torcedores do Cruzeiro. Vocês sabem o motivo de eu não ter ido lá pro Cruzeiro agora. Mas a gente ainda vai, com certeza, encerrar a carreira no Cruzeirão cabuloso e consertar esse bug aí da primeira fase da Copa do Brasil em 2032.